Eu já curti o YouTube. Que bom. Já tem um okzinho meu. Boa tarde, boa noite, pessoal. Estamos iniciando mais uma edição do Cinemã com vocês essa noite. Se por acaso, eu vou dar uns informes aqui, se por acaso a conexão cair, continuem aqui que a gente retorna logo em seguida. Curtam esse vídeo para poder chegar em mais pessoas, sigam o Man também. E hoje temos uma presença ilustre, muito querido, Fábio Zavala, produtor audiovisual. Eu vou deixar para você se apresentar, Fábio, começar. Quem quiser participar, fazer perguntas, pode mandar no chat que eu repasso para o Fábio e a gente vai se comunicando e trocando aqui hoje. Sejam bem-vindos e é com você, Fábio. Muito boa noite, pessoal. Que alegria, que honra estar aqui. Aceitei esse convite da Karina e do Cinemã com muito prazer. E, bom, sou produtor de cinema, televisão há mais de 20 anos. E o convite do Cinemã veio, e o Cinemã fica em Juiz de Fora. E eu me lembrei que eu fiz um lançamento de um documentário, Titãs, A Vida Até Parece Uma Festa, num teatro super bonito lá em Juiz de Fora. E nesse momento eu estou produzindo três obras documentais e a gente podia achar aqui uma gama enorme de possibilidades de falar, de regulação, de fomento, de patrocínios, de fundos, de maneiras de produzir e tudo mais, e escolhemos falar sobre documentais ou obras documentais. E até porque estamos dentro de um museu, já o videoarte já vem de antigamente,
o processo de um trabalho artístico também é um processo documental, é um processo documental. Então, acho que falar sobre documentário hoje em dia é falar sobre a realidade que vivemos, ter um olhar sobre tudo que está acontecendo com a gente, ter um olhar para o tempo, tudo que aconteceu, e conseguir identificar as nossas necessidades através de personagens ou através de nem que seja esportes, por exemplo. O esporte sempre, no fundo, a gente pode estar falando de basquete, de vôlei, de futebol, sempre está falando de superação, de trabalho em equipe. Então, a obra documental representa muito. Esse ano, a gente também tem indicado pela Academia Brasileira de Cinema o documentário do Babenco, como uma obra para ser a nossa obra brasileira, representada no Oscar. Vamos ver se são selecionados. Esse é um processo diferente de uma obra documental. A gente queria falar um pouco sobre vários processos de obras documentais e essa empatia com esse personagem ou com esse tema ou com a necessidade de alguns temas que serem ditos. E, óbvio, que eu não sou o documentarista, eu sou o produtor, mas, enfim, falar um pouco sobre tudo. Produtor é aquele ou aquela que faz realizar, faz acontecer o filme, né? Se a gente colocar lá por trás, é aquele que dá a base para a coisa acontecer, né, Fábio? A gente é muito isso, a gente tenta dar todo o suporte necessário, e quando não é possível, tentar achar alternativas para que a coisa aconteça da melhor maneira possível. A gente busca, dentro da ideia original e dentro da iniciativa original e da proposta original, buscar esse objetivo fim, que sejam por quais meios. Vão ser com meios com mais recursos, menos recursos, mas chegaremos naquele fim. Muito bom. Você quer já começar a falar sobre algum tema em particular, assim, do início, ou você já quer trabalhar? Como que você quer para eu te auxiliar aqui hoje? Ah, que ótimo, Karina. Olha, eu vou começar, acho que falando... como eu disse, a gente está... Assim, eu venho de uma carreira... né, cinematográfica e de televisão já há mais de 20 anos, fiz uma série de curtas de ficção, de documentários, reality shows, documentais, mas tem um trabalho, eu gostaria de já colocar aqui para vocês um trailer exclusivo que a gente tem do documentário sobre o Chorão, que a gente ia lançar em abril desse ano, e por conta da pandemia a gente teve que segurar o lançamento. Estamos entendendo agora os protocolos e como é que a gente consegue lançar ele. Eu queria primeiro apresentar ele para começar a falar um pouco sobre, e depois de falar dele, eu vou falar de Titãs também, que tem a ver com o Juiz de Fora, foi até nesse mote, e falar um pouco do processo. E tá aberto aí a vocês. E depois tem muito a ver com Titãs, até por ser musical, mas o Titãs teve um processo diferente. O processo do Chorão, a gente conseguiu muita imagem de arquivo pessoal da família. A gente fez um documentário pensado, puta, numa carreira tão incrível, num cara tão incrível, ser acabado tão cedo. E do Titãs, a gente conseguiu imagens de arquivo desde o início da carreira deles. Então, como é que aqueles 8 rapazes sonhadores criaram aquela banda? É incrível. E a gente não fez nenhuma entrevista, só usou imagem de arquivo. No caso do Chorão, a gente fez entrevistas atuais, mas ele é muito guiado por imagem de arquivo, o que eu acho fundamental. Eu queria dividir com vocês, então, em primeira mão, o nosso trailer. Deixa eu ver aqui onde eu acho. Deixa eu achar. Tá. Aqui embaixo, peraí, aqui. Você está apresentando. Eu estou apresentando. Então eu tenho que achar. Eu
Eu estou apresentando. Onde que eu acho? Abrir um GAN. Então, acho que eu tenho que parar a apresentação. Desculpa. Ah, tem que parar. Eu vou ter que fazer isso agora. É, agora vai dar certo. Compartilhar. De onde você é? De Santos Beach. Só um minutinho, que eu acho que saiu a tela lá. Que você desconectou. Tá aí, tá, voltou. Voltou? Voltou. Ah, que legal, mas pra mim não voltou, não. Pode dar play. Posso dar play? De onde você é? De Santos Beach. O que você está fazendo aqui? Ixi. Andando de skate. Vamos lá de novo. É? De Santos Beach. O que você está fazendo aqui? Andando de skate. Como você sempre teve alguma coisa diferente. Ele tinha uma luz própria. Estava uma vez no bar, onde estava tocando uma banda, e o vocalista saiu do banheiro, e eu subi no palco e falei, galera, agora sou eu. O Chorão tinha aquela mágica, o telefone dele, o cara que chega ali na frente, faz o que quer, tudo e tal. O cara era um correria do Charlie Brown, o cara vinha pra cima, vivia na voadora mesmo. Acho que é uma das coisas mais bonitas. Além de ser um compositor foda, ele escreveu Proibido pra mim numa caixa de pizza. Então as atitudes dele eram polêmicas, porque é assim, roqueiro da porrada, roqueiro vai dar satisfação. Cara que tem a personalidade que ele tinha, não é querido por todo mundo. Mas se encontrou no escuro, cara. E o Chorão deu um safadão, uma porrada, cara. Ele tinha carapaça pra proteger o núcleo dele, que era muito sensível. Às vezes não tem como você separar a amizade do profissionalismo. Né? Não tem um zíper que ele vai tirar, vai ser outro cara. É o mesmo cara. Não tem culpa de bullying! Uhul. Esse daqui. E aí eu queria. Isso que é uma coisa normal e corriqueira. O vídeo continua aí. Aí então entrando com o Titãs, tá? Oito amigos à procura de diversão se tornaram a maior banda de rock do Brasil. Os Titãs revelam os bastidores desta aventura. Sérgio Brito, Tony Elotto, Charles Gavan, Paulo Miklos, Franco Melo, Nando Reis, Arnaldo e Marcelo Proga. Imagens Imitadas pela própria... A transmissão, esse vídeo não está aparecendo para a gente. Ah, não? Não, só o áudio. Ah, então vamos arrumar isso aqui. Já que eu mostrei um, vou mostrar o outro também, tá? Acho que é importante para a gente ter um... Mas eu preciso sair, viu? Ixi! Não me dá a opção de voltar. Entendi. Eu acho que desconfigura aqui. Ó, se eu sair...
Desconfigura. Sim. E agora para voltar? Volta. Volta lá na transmissão. Na sua transmissão da sua tela. Aí, ó, compartilhando agora. Tá. E aí? Foi. Esse é o trailer do Titãs. Nosso amigo Branco Melo queria narrar esse texto, que é uma coisa normal e corriqueira, em função desse documentário que a gente está fazendo. Senhoras e senhores, dentro de alguns minutos, voltaremos no aeroporto de Congonhas, em São Paulo. Oito amigos à procura de diversão se tornaram a maior banda de rock do Brasil. Os Titãs revelam os bastidores dessa aventura. Sérgio Brito, Tony Melo, Charles Gavan, Paulo Mico, Franco Melo, Nando Pereira, Arnaldo Antunes e Marcelo Froga. Imagens inéditas captadas pela própria banda. Os programas de televisão. Não posso mais viver assim ao seu lado. Por isso, Paulo. Os shows. A estrada. As separações. O motivo da minha saída não é a discordância estética. Não tem nada de contra os Titãs. Eu lamento a favor da minha vida. Venha aí, Titãs, a vida até parece uma festa. Adoro! Vocês me veem? Sim. Que bom. Mostrei dois trabalhos, coincidentemente, musicais. É engraçado como a música me persegue na vida. Opa! Eita! Agora você tem o que fazer. Chegou o Que Saúde, o plano que vai mudar. Pronto. Essa reprodução automática, né? Sim. E a música me persegue na vida num jeito bom, assim. Porque, no fundo, quando a gente fala de documentário, óbvio que a gente tem a curiosidade, tem a trajetória, principalmente a morte do Chorão, né? Foi uma morte tão de um personagem tão emblemático, né? Os Titãs, na verdade, a gente vai acompanhando a história deles, e são 25 anos de carreira, em que houve separações, em que as coisas vão acontecendo... Mas a gente, no fundo, está falando de amizade. Eu adoro Titãs, assim, e aí o documentário muito fala sobre isso, assim, como oito garotos do Colégio Equipe se juntaram e fizeram uma puta banda. E aí é engraçado que eles são muito além da banda. O Arnaldo é um tremendo poeta, artista, o Nando é um tremendo letrista. O Tony Bellotto escreve livros, o Paulo Miklos é um tremendo ator, a gente vai pegando, né, o Charles Gavan é um historiador da música e da história, eles são muito além disso, e é engraçado como isso se junta, então a gente vai revelando essas, vai descascando como uma cebola, assim, as facetas desse pessoal, é tão gostoso e é engraçado, eu lembro do lançamento do filme, quando foi a pré-estreia, eu estava na produtora,
E aí convidamos um diretor de publicidade da produtora. E aí ele foi lá e convidou a esposa dele. Aí ele, a esposa falou, não, eu não vou. Não, vamos sim. É pra estreia do filme da produtora. Vamos lá. Não, eu não vou. Não gosto de dança. Não, você não entendeu. É pra estreia da firma. Você tem que ir comigo. Aí ela foi. E aí no final do filme... E esse filme só foi realizado graças ao Branco Melo e a Ângela Figueiredo, que o Branco Melo, no ano de 82, ele comprou uma câmera VHS e saiu gravando tudo da banda. E em 2003, 2004, a gente fez... O Oscar Rodrigues Alves, que é o diretor do filme, junto com o Branco Melo, fez o clipe do Epitáfio. E eles se entenderam super. Eles eram palmeirenses, moravam na Vila Madalena, tinham o mesmo carro, deram uma... Aí o Branco abriu o armário, assim, falou, olha tudo que eu tenho aqui de fita, de coisa, de imagem. E a Ângela Figueiredo, que é a esposa do Branco Melo, atriz, uma produtora fantástica, uma mulher incrível, ela trouxe isso e a gente, né, dentro da produtora trabalhou. Mas voltando lá para a esposa do diretor, isso já em 2009, no lançamento, ela me abraçou no final do filme e falou... E aí ela me contou essa história, que ela não ia, não ia, não ia. E aí ela falou, eu não sabia como eu era fã do Titãs. Eu não tinha ideia. É hit atrás de hit. E como é legal você descobrir o processo. E entender... nossa, agora eu entendi eles. As músicas, como surgiu e como eles foram, como eles reverberaram dentro da sua época pioneiramente. É muito gratificante ver isso mesmo, né? A gente está falando não de uma banda da música, mas a gente está falando de pioneirismo, está falando de arte, está falando de amizade, está falando de desavenças. Imagina, oito juntos, né? E a gente trata tantas coisas nesse documentário que não houve nenhuma entrevista atual, só usou imagens de arquivo. E do Chorão, que eu faço agora uma apresentação especial, num trailer inédito, ele era... A gente fala de, também de amizade, de poder, de ele é um cara que estudou até a sétima série, e ele era um cara que transitava, sei lá, eu não sou do litoral, eu sou aqui de São Paulo. Mas você, com o cara do posto 5, não anda com o cara do posto 11, que não anda com o cara do posto 3. E ele andava com todo mundo, e todo mundo tinha um negócio com ele, ele era um líder. E esse líder, e esse cara que vai levando, começou a carregar um peso muito grande. Ele tinha uma banda para carregar, ele tinha funcionários, ele precisava de férias e não conseguia tirar férias. E é uma pena esse nosso rock leader band ter falecido aos 42 anos, assim, tão tragicamente. Ele achou um escape suicida, no fundo. Mas a gente vai contando a história dele com imagens de arquivo pessoais que o Xande, o filho dele, nos forneceu. O Xande me deu, assim, 700 fitas DVs. A gente tem, sei lá, 600 e poucas horas de material inédito que a gente vai pegando e vai contando, mostrando esse cara, e vai mostrando, no fundo, a evolução maléfica, né, que acabou acontecendo com ele. Mas é uma história linda. Não é, o Serginho Groisman conta, dá um depoimento que fala, não é a forma que você morreu que vai dizer o que era você em vida, né? E ele ajudava, ele era um cara que ajudava todo mundo. Ele tinha uma ala no Hospital de Barretos, ele ajudava, tudo que ele pudesse, ele ajudava. Ele era um cara realmente excepcional, incrível. Quando você faz um documentário, e aí a importância de uma pesquisa, de um levantamento, de você saber a história que vai contar, e você vai se deparando com as informações, vai percebendo, e esse documentário vai se transformando, né? É muito rico fazer um documentário. Como que foi, assim, você tá citando dois documentários que têm abordagens diferentes, né? E como que foi produzir cada um, a partir dessas perspectivas, né? Olha,
muito primeiro assim, né, eu sempre brinco, ou não é que brinco, mas e é uma verdade, assim, a gente lida com sonhos, né? A gente fazer um filme é você se dedicar e ter um envolvimento muito grande com isso. É, o filme do Titãs, ele teve um só imagem de arquivo. Então teve uma decupagem. Decupagem, não esqueça essa palavra. Decupagem é fundamental para levantar todas as informações. E a gente teve o brinde, vamos dizer assim, ou conseguiu achar Oscar e o Branco, o eixo, porque a história do Titãs também é contada pela história das músicas deles. As coisas foram acontecendo, então polícia aconteceu, a música quando eles foram presos, então a gente consegue, através das músicas, contar a história deles. A história do Marginal Alado, do Chorão, nasceu, na verdade, dos meninos que agora já estão grandes, mas o Felipe Elias, que é o Felipe Novaes, que é o diretor, o Vitor Stockler e a Roberta, eles foram atrás dos direitos para fazer o documentário assim que ele faleceu. E começaram a fazer entrevistas, mas umas entrevistas iniciais até para entender quem era esse personagem. O Xande autorizou, o Xande, que é o filho, e essas entrevistas nos serviram de princípio para levantar as informações. E tudo mudou quando eu consegui essas imagens, quando a gente conseguiu essas imagens com o Xande, com o filho. Se transformou, a gente transborda o público, né? Não fica só uma coisa de entrevista, um Globo Repórter. Quando a gente consegue essas imagens pessoais, que foram 700 horas que ele tinha, que ele se gravava nos camarins, nas viagens e tudo mais. Então, os dois, eu tive um grande desafio de direitos de imagem. Isso sempre vamos ter. Por exemplo, o Babenco, que legal, né, que o documentário Babenco está sendo indicado ao Oscar pelo Brasil, como filme estrangeiro. A Bárbara, ela conseguiu autorização, enfim, teve autorização do próprio Babenco para se gravar nos momentos finais da vida dele. Então, aí já era uma outra abordagem, assim. Óbvio que tem toda a história dele, vai contando todo o processo de trabalho, e tem filmes, e tem imagens e tudo mais, mas é mais intimista. Nesse caso dos dois, eu precisava das imagens representando tudo que eles representavam ali. E, então é negociação com a Globo, com a Band, com TV Cultura, com pessoas, com videoclipes. Então, no Titãs tem uma história engraçada, porque na época do Titãs, agora existe uma lei do direito, uma lei da biografia, vamos chamar assim, que me permite um pouco mais de liberdade se eu não denegrir a imagem, né, se eu não for contra a imagem da pessoa. Então, eu posso utilizar tudo que for um pouco público, apesar de eu ter que pedir, comprar a imagem com a TV Cultura, com o Estadão e tudo mais, eu não preciso da autorização mais da pessoa. Mas na época do Titãs eu precisava. E aí a gente faz Sonífera Ilha, o Oscar e o Branco fazem uma brincadeira dos shows, das apresentações nos programas de auditório que existiam na época, que tinha Chacrinha, Barros de Alencar, como era o outro? Eram uns quatro programas. E as chacretes apareciam, e todo mundo que aparece em cena, eu tinha que pedir autorização para cada um que aparecia em cena. E aí eu encontrei a Índia. A Índia era a minha chefa das chacretes. E aí a Índia nos deu o telefone das outras, que autorizaram, mas aí falou, mas tem uma, fala com essa que era, não lembro o nome agora, sei lá, era Pantera, X, não lembro qual era. E aí eu ligo para essa Pantera, eu lembro que era no interior de São Paulo, e ela falava, não tem ninguém com esse nome aqui, não existe isso, não sei o quê. Aí eu ligo de novo, você ligou errado de novo? Não. Falei, gente, putz, e agora? Como é que a gente faz? Aí eu liguei para a Índia, que foi a pessoa, Índia, a Pantera, esse telefone acho que tá errado, porque ela falou que não existe? Peraí.
E aí eu lembro que era um sábado, meu celular toca, isso em 2007, sei lá, o telefone do interior, e fala assim, sou eu mesmo, eu autorizo, mas meu marido não sabe que eu era chacrete, mas eu autorizo, então... Eu falei, ah, então tá bom, vou te mandar um documento, a gente faz aí e vamos embora. A gente passa por situações... Ah, tudo bem, a vida segue, mas a gente tem que ter o respeito e a empatia desse... A gente respeita muito quem está retratado. Eventualmente, a pessoa não poderia estar lá. A gente tem que estar ligado e atento a tudo que acontece para contar a nossa história, sem prejudicar um outro. Apesar que tem situações... tem dois documentários que são incríveis, né? Tem um que se chama The Jinx, que é uma série da HBO, que é de um bilionário americano, nova-iorquino, que matou 13 pessoas. E eles, fazendo o documentário com ele, era uma série de 4 episódios. No último episódio, sei lá, na última entrevista, enfim, ele vai pro banheiro, ele fala, posso ir no banheiro? Pode. Eles desligam a câmera, só que ele vai com o som direto, ele não percebe que tá com o som direto ligado. E ele entra no banheiro e fala, meu Deus, eles vão descobrir que eu matei essas pessoas. Eles vão descobrir que eu matei. Eu quase me dedei agora. Meu Deus do céu. Ele faz uma confissão absurda. Que mudou todo o documentário. Esse documentário virou, essa série documental virou outra revelação, assim, né? E tem um outro, e aí falando sim de empatia, tem um documentário de basquetebol falando dos meninos universitários que almejavam chegar para jogar profissionalmente nos Lakers, enfim, todos os times profissionais. E aí tem uma cena que eles estão gravando o menino jogando e fazendo enterradas e o pai dele está vendendo drogas para outros meninos, no fundo. Eu saí? Não, tá aqui. Só travou um pouquinho. Ah, bom. E aí o pai dele tá lá, vendendo drogas. E aí... a gente fala de empatia e respeito. A equipe foi falar com o pai. Foi falar com esse menino e com esse pai e falar, olha... Eles só perceberam na edição. Não tinham percebido na hora. E falaram com ele. E ele, nesse momento, falou, mostra, porque essa é a nossa realidade. É isso mesmo. Não, não, não. Pode mostrar sim. Desculpa, meu filho, eu estava fazendo isso, eu não sabia e tudo. E o documentário ganhou uma outra amplitude, né? Essa relação... eu sempre acho que qualquer tema documental tem sempre um subtexto que é importante a gente sempre contar. E a gente busca isso. E eu, como produtor, sempre busco encontrar a melhor imagem, som e direitos para que a gente conte essa melhor história, sabe? Aproveitando esse gancho, assim, se você poderia falar a partir desse primeiro momento, assim, enquanto produtor, quando surge a ideia, a ideia é apresentada para você, e aí como que é nesse desenrolar, até chegar nesses momentos que são delicados e você tem que pensar também no próprio abordagem do documentário, se aquilo vai ser interessante em contrapartida para ele mesmo ou não, assim, se você puder explanar um pouquinho para a gente como que é esse processo mesmo enquanto produção, assim, desde o momento da ideia até lá longe. Primeiro começa com a ideia, né? Com a ideia, e eu sou muito sempre a favor da pesquisa. Tem que ter uma pesquisa da época antropológica, no momento, situar o lugar em que envolve tudo isso. Muitas vezes a gente só começa com os direitos, e eu sou super a favor de ter sempre os direitos. Então, por exemplo, desde do Titãs, eu tinha os direitos do Titãs, a gente tinha os direitos do Titãs, direito do Chorão. Começa por essa fase e a gente começa a criar o projeto e criar a ideia do projeto para apresentar para a lei de incentivo, para começar a captar recursos, porque essa pesquisa é muito extensa. A gente tem dois tipos de pesquisa que são feitas. Tem uma pesquisa didática, uma pesquisa literária, jornalística,
e uma pesquisa de imagens. Então, é outro pesquisador que vai atrás dos acervos, atrás das cinematecas, atrás dos canais, atrás, enfim, que vai nos trazer essas imagens de vídeo. Hoje em dia, diferente do Titãs, quando a gente fez na época, hoje em dia a gente tem muita coisa no YouTube. Então isso já nos ajuda muito numa pesquisa inicial. E tem uma dedicação muito grande de todo mundo nesse início. A gente fala que a gente não termina um documentário, a gente desiste, porque chega um ponto que não dá. Mas, ao mesmo tempo, pensando, a gente tenta... Eu sempre busco ser o mais imparcial possível. Eu fugi um pouco, apesar de ter os direitos. Eu não gosto de ter nenhum tipo de imposição, ou um documentário é uma produção independente com a nossa visão. Óbvio que a gente vai atrás do que a gente acredita que seja a verdade, ou a nossa verdade, né? Sempre é uma visão. E vai atrás dos pontos e contrapontos para explicar aquilo. E mesmo que deixe no ar muitas coisas. A gente não vai atrás de alguma coisa, por exemplo, nos Titãs, dentro das gravações que a Ângela tinha situações embaraçosas para alguns ou para outros, enfim, situações que não faziam sentido para o nosso documentário, não nos interessavam explorar aquilo. Eu me interessava explorar como aquela amizade daquele grupo juvenil se tornou naquela potência e naquela coisa. Então, a gente abriu mão. Então, ou muitas vezes, se aparece uma situação judicial até, a gente discute. Eu tenho com o diretor, com a distribuidora, mas a gente sempre busca... É engraçado. Eu penso do lado... Eu sempre, assim... É impressionante, os americanos são muito bons, né? Pensando aqui, Nina Simone, Amy Winehouse, Kurt Cobain, Whitney Houston. Whitney Houston começa, olha como eles são incríveis, começa o documentário dela com um chamado policial. Foi encontrada a mulher morta na banheira, polícia, por favor, se encaminha ao lugar... eu acho muito mais rico a gente ter informações que te apresentam do que ir atrás de picuinhas, às vezes, assim, sabe? E se acontece, e se é necessário, é apresentado, mas dentro de um contexto necessário, não tem por que explorar fora disso. Amy Winehouse, eu fiquei impressionado com aquele documentário, fiquei impressionado, não sei se vocês assistiram, mas eles têm gravações da secretária eletrônica do telefone. Tipo, um negócio que nem mais secretária eletrônica do telefone. Tá lá, o cara falando, secretária eletrônica do telefone, você fala, caramba, puta que foda, essa moça podia estar viva. Olha a mensagem que ela recebeu. Então, acho que não sei, gosto de explorar muito o que a gente está buscando, assim... Eu não tive a oportunidade, como aconteceu com esse documentário de basquete, como aconteceu do Jinx, obrigatoriamente, até por lei, deveríamos nos pronunciar. O cara está fazendo uma revelação de homicídio. Mas eu sou a favor de seguirmos a nossa trajetória, e eu acho que qualquer coisa que... por exemplo, eu fui o produtor do filme Elis, sobre Elis Regina. Se deixasse o filme, seria um bando de causos. Tem tantos causos, quantas coisas, né? Tem tantas histórias sobre Elis, etc. A gente seguiu essa mulher, vamos ver onde... Meu sócio foi muito diretor, né? Hugo Prata e roteirista, junto com o Luiz Bolognese, com a Vera Egito. Trabalharam muito fortemente, seguir essa mulher batalhadora. Que mulher é essa? Então, causos ficam para fora, não tem como. Não cabem. Ficam soltos dentro de um filme. Tanto de ficção como de documentário. Certo. Eu tô aqui vendo também de olho nas perguntas, assim, surgiu uma pergunta e um comentário. Um pouquinho, desviando um pouquinho dessa trajetória do que tu pensava
produção, mas tá, tem a ver com a sua trajetória. Vou te passar aqui. É, o Franco Groia, ele gostaria de saber sobre a sua experiência na questão da Film Commission de São Paulo, seu funcionamento, e etc. Como que é? Franco Groyer? Isso. Franco, prazer. A minha experiência, na verdade, a gente está falando da SPCine. A SPCine nasce com uma experiência muito valiosa que veio de Santos. Eu lembro da Tami Vaz, tem uma turma trabalhando lá em Santos, e o Haddad, quando entra no poder, acha fundamental, era uma solicitação do mercado, a gente ter uma Film Commission, e na verdade, quando a gente fala em Film Commission, a SPCine, né, que na verdade, a gente olha Nova York, olha os Estados Unidos, os caras fecham as avenidas para os Tom Cruise sair correndo sozinho lá, porque isso vende, isso atrai turismo, isso é uma indústria. Quando a gente pensa em indústria hoje, é indústria criativa. Indústria criativa é, não, o audiovisual é a maior expressão disso. As indústrias têxteis, sei lá, qualquer outro tipo de indústria, estão indo para o interior, é mais barato. Então, a gente tem que hoje atrair o mercado. Então, a SPCine vem como uma Film Commission que auxilia quem é o produtor internacional que quer filmar em São Paulo, auxilia nós, produtores brasileiros, paulistas e brasileiros, que queremos filmar nas ruas, porque existia uma grande... A gente tem que falar com o CT, DSV, a gente tinha que falar com o distrito de cada bairro, tinha que falar com... Eu tinha que liberar a Enel, a Sabesp, agora a gente fala só com um representante. A gente tinha que pagar valores que variavam absurdamente. A gente não sabia se ia ter maratona, por exemplo, aquele final de semana naquela praça, ou se vai ter a ciclofaixa funcionando naquele momento. Então, um centralizador dessas informações foi fundamental, e a SPCine eu acho que é fundamental para São Paulo. Também veio muito da Rio Filme. A Rio Filme também foi um exemplo para a SPCine nascer. Então veio de São Paulo, veio do Rio de Janeiro e de Santos, óbvio, mundialmente, mas o exemplo para São Paulo. E ela agora se torna uma fomentadora. Ela consegue centralizar também recursos do ISS, IPTU e recursos para cultura, para investimentos em obras audiovisuais. E também agora foi criado um cash rebate, assim, e que isso existe mundialmente. Você filma aqui e aí você tem um retorno do ISS, sabe, na saída, no aeroporto, você pega uma parte do que você investiu em São Paulo. É fundamental, apoio profundamente, porque a gente tem um diálogo com o setor público unificado através dessa Film Commission, que é a SPCine, no caso, em São Paulo. Eu vou voltar nisso, só para fazer o comentário da Ana Nofre, que devia ter feito antes. Ela falou que chorou por uma semana depois de assistir o documentário da Amy. Nossa, eu também. Você falando... Que cara maldito, aquele namorado. Ai, que coisa, gente. Como a gente é sensível, né? E do Kurt Cobain vale muito a pena assistir também. Ele era um menino... E lá, é engraçado, acharam uma solução muito, muito inteligente e muito bonita. Fizeram uma animação em várias partes da infância dele para poder contar, já que não tinha um material histórico. Animaram, tipo uma espécie de mangá, assim, ficou bem... Isso, essas alternativas, assim, você estava falando sobre angariar financeiramente, produzir, né? Eu queria que você contasse mais detalhes sobre como que é isso, como que se consegue as alternativas para conseguir um investimento assim, e sobre essas decisões, assim, às vezes um filme ele está tendo uma trajetória, acontece alguma coisa e você tem que encontrar soluções. Essas soluções também partem da produção? Ali, totalmente da produção.
Se deixar o diretor, o roteirista, vão explodir o helicóptero, vai estar tá tudo acontecendo, vai ter tudo. Véio. O mundo ideal é lindo. Aí a gente põe no papel, fala, não dá. E é engraçado, porque muitas vezes, nessas soluções financeiras até, que se acham soluções mais criativas. Isso que é legal. Então, assim, a gente sempre parte... Estou fazendo um documentário sobre o Jorge Amado. E a gente partiu, e eu sempre parto mesmo, do que é o mundo ideal. Vamos para o mundo ideal. Vamos tentar o mundo ideal. Né? Queremos o mundo ideal. Justo, lindo, belo, tudo. Não dá. Então, como a gente resolve isso? O recurso é um só e o Excel é cruel. Você vai colocando, você vai somando. O Excel é muito cruel. Karina, você viu o filme Delis? Sim, sim. O filme Delis, a gente começa aí com a Andrea, a Elis, cantando, né, em silhueta. Ela cantando o prenúncio, né? Não quero lhe falar, meu grande... As coisas que aprendi na vida, quero lhe contar como eu vivi e tudo que aconteceu comigo. Essa era uma cena que ia acontecer, na verdade, no Vale do Anhangabaú, onde ela ensaiava o Falso Brilhante. A Miriam Muniz seria a diretora, que ia ser interpretada pela Marisa Hort. Ia ter equipe. A Andréia ia chegar lá e falar, eu tive um sonho, eu achei que eu perdi a minha voz. A Marisa Hort, no caso, Miriam Muniz, falava, não, sobe na mesa e canta. E ela começaria a cantar. Não quero lhe falar, meu grande amor. E aí, Marisa Hort, Miriam Muniz, ia saindo do teatro, que era o porão do teatro municipal. Mais alto que eu não tô ouvindo. As coisas que aprendi na vida, que é mais alto que eu não tô ouvindo. Aí entra na praça, no Anhangabaú, tinha um mendigo ali que tava olhando tudo aquilo, fumando cigarro. E aí vai mais alto e vai contando essa história. É o mesmo começo. Só que a gente, bom, quando foi para produzir, 6 horas do porão do Teatro Municipal de São Paulo era 60 mil reais. 6 horas. Não, peraí. Então aí a gente começa. Aí a gente teria que limpar aquela área, porque estava zoada. Aí teria que fazer. Já ficava. Não, para. E achou uma solução o diretor. E aí então eu falei: diretor? Não tem. E o diretor achou uma solução maravilhosa. Ela de silhueta, você não sabe se é Andréia, se é Elis que está cantando. Mantém a mensagem que é necessária. Ele foi, na minha opinião, eu sou apaixonado pelo meu sócio, assim, admiro muito ele. Ele foi genial. E agora eu contando isso para vocês, né? Pode parecer um negócio, né? Mas ela cantando, você não sabe se é Elis ou Andréia fazendo o mesmo prenúncio. E não faltou em nada ao filme. E muitas situações isso aconteceu. A gente passa por situações que não tem. E é engraçado, às vezes um improviso resolve de uma forma. Isso eu já estou agora ligando para a ficção. Para o documentário, a gente repete imagens, a gente repete músicas, a gente, às vezes, tem que achar soluções. Cada documentário que vai solicitar, colocar mais tempo entrevistado, colocar mais tempo, permanecer por mais tempo a entrevista ou a imagem comprada, ou, enfim, as soluções, mas é engraçado, quem tem que dar notícia ruim sou eu, não vai rolar. E aí temos que achar juntos qual é o objetivo final. É passar essa mensagem? Então, cara, se não... Por exemplo, sei lá, tem o INA, que é o Instituto Nacional de Audiovisual Francês. Lá, se você procura alguma imagem no mundo, é lá. Mas custa, sei lá, 38 euros o segundo. E o mínimo de 1 minuto que eles vendem. Então, fica fora a conversão, fica uma fortuna para você ter qualquer coisa. Então... A gente tem que comprar as brigas. Então tá bom, olha, então vamos pegar isso aqui que é da Folha de São Paulo e substituir. Ou vamos tirar 10 da Folha de São Paulo para pôr só essa. Então a gente começa, às vezes, ter comprar a briga. A gente abre mão de uma coisa para ter outra.
porque a gente faz um orçamento inicial que nunca a gente... É tudo muito mais caro. Tudo muito mais caro. A gente, tanto de imagens quanto de trabalho, a gente planeja, sei lá, 2 semanas de gravação. Então tá bom, 2 semanas de gravação, então eu tento concentrar, ou 1 semana, ou 3 semanas, sei lá, mas tento concentrar todos os entrevistados nesse período. Então tem que ver a agenda. Mas porra, o Caetano Veloso apareceu em dezembro. Eu tenho que chamar minha equipe para fazer, porque é importante, vai ser importante. Então as coisas vão mexendo e vão mudando, e a gente vai se deparando. O documentário é muito, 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 muito feito na edição. Então eu, como produtor, tenho que ser inteligente de guardar recursos para que possa ser possível ainda salvar coisas. A ficção não, a ficção estava no roteiro. O documentário é na edição, quando você junta tudo aquilo, que a gente finalmente consegue ter a clareza do que tem. E você pode falar mais, na edição que vai se dar de fato. Aí você pode falar mais dessas transições? De modo sim. Vou dar um exemplo. Eu lembro assim, né, eu como produtor, eu lembro que eu fui fazer eu participei de um curso do Rui Castro. O Rui Castro é um autor, é um escritor de biografias. Eu li dele, sei lá, eu li dele sobre o Nelson Rodrigues, eu li dele sobre o Botafogo lá, o jogador de futebol, né, o Garrincha, eu li dele sobre a nossa Bananas, como é o nome dela? Enfim. Ele é o nosso maior biografista. Biografista, existe isso, né? Enfim, ele é o nosso maior biógrafo, assim, de contar. E ele tem um... Então, quando a gente pensa um projeto, e ele pensou o projeto, por exemplo, do Garrincha, vou fazer o livro do Garrincha. E ele vendeu esse projeto. Isso é um paralelo que eu estou fazendo para o audiovisual, tá? Então, ele vendeu esse projeto para a Companhia das Letras e falou, é sobre o Garrincha. E ele começou uma pesquisa. Ele, primeira entrevistada que fez, óbvio que foi a Elza Soares. Mas foi uma entrevista que ele já sabia que era pro forma. Que ela já conta a mesma história há 40 anos. Ah, é, ele bebeu, ele foi, não sei o quê. Mas ele fez a primeira com ela. E a gente também, quando vai fazer um documentário sobre uma personalidade, e no caso, eu tô dando exemplos aqui do Titãs e do Chorão, a gente faz um levantamento inicial. Então, o processo dele foi, e é, ele primeiro vai cercando todo mundo. Ele vai, então, levantar quem foi que cuidou do Garrincha, quem era a enfermeira, quem foi não sei quem era a tia dele, quem era primo, quem era não sei o quê, quem era o amigo, quem era não sei o quê, quem era amiga da Elza, quem era não sei o quê, quem era do Botafogo, quem era o presidente, quem era... Ele fez um levantamento de meses, que quando voltou para a Elza, chegou a Elza, então, como é que era o Garrincha? 4 perguntas e ela respondendo a mesma coisa? Não, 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 não. Mas a Ana Clara me disse aqui que no dia 17/11, você chegou em casa e ele estava caído no chão, que você chamou a ambulância. E ela fica assim. Fora que a Isilda comentou que nesse dia que você saiu de Fusca com ele, você foi jogada para fora. Você disse que não foi. Então, o documentário, a gente tem que também, como eu já dei esse exemplo da cebola, ir revelando. A gente sabe qual é o nosso principal objetivo, mas só na pesquisa de imagens, na pesquisa literária, na pesquisa de entrevistas que a gente grava, é que a gente vai desvendando, se é um personagem, tá? A gente vai desvendando esse personagem. Ao mesmo tempo, acontecem coisas, por exemplo, ou vamos falar sobre racismo, ou vamos falar... Aí a gente começa a entrar numa seara, que aí são documentários de protesto, de alguma forma. E aí a gente começa a se deparar com histórias.
E à medida que você vai entrando com histórias, você vai entrando em novas histórias e vai percebendo que a história vai sendo e foram ocultas e coisas que não foram. Então, deixa de ser de racismo e começa a ser de histórias de... a gente começa a falar de não investigações, ou a gente começa a falar de omissões. Então, o que era racismo virou já uma outra coisa, mas está dentro do aspecto do racismo. Ou se a gente começa a falar de LGBTQ+, e a gente começa a entender por que, que eles apanham lá na Paulista, mas peraí, não, mas isso acontece, quem é aquele cara que bateu? E aquele cara que bateu justamente era um cara que saiu do armário. Aí você começa a desvendar tantas coisas. O documentário é tão rico por isso. Ele, quando você tem um objetivo principal, uma personalidade, ela sempre vai ser revelada muito mais, e é isso que a gente quer revelar para o nosso público. Quando é um tema, esse tema você não tem poder sobre ele, e aí você tem também um subtítulo ou um subtema. Quando a gente fala de esporte, no fundo estamos falando de superação, estamos falando de poder, estamos falando de amizade, inimizade, de dedicação. Quando estamos falando de racismo, estamos falando de covardia, estamos falando de preconceito, estamos falando de... E tudo isso, as chamas todas, é que vão... A gente... Eu planejo, quando são esses projetos, períodos de gravações e um recurso para de imagem de arquivo. E vamos brincando com isso. E dependendo do que chama, olha, vai ter que cair um pouco, falar um pouco sobre racismo e falar um pouco mais sobre falta de atenção do governo, né? Então a gente vai ser obrigado a falar mais sobre falta de política pública. E aí, então a gente só tem um orçamento. Então esse orçamento vai nos guiar de acordo... Claro que a gente quer tudo, mas é impressionante como a gente vai, no documentário, descobrindo... Quando a gente se envolve e tem empatia por esse personagem, as coisas vão acontecendo de uma forma que a gente vai achar mais recurso, vai, de alguma forma, conseguir, ou vai diminuir um outro, vai fazer menos gravações para ter mais direitos de imagem, ou vai fazer mais gravações e ter menos direitos de imagem, enfim... E como que é, assim, você falou desse recurso, se chega um roteiro de documentário para você na sua empresa, na Bravura, como que você recebe e como que é correr atrás, prático mesmo, como que é correr atrás como que a gente faz? Hoje a gente depende muito, e é fundamental a Ancine, a gente depende de lei de incentivo, ou de uma coprodução com um canal de TV. Então, o Globo News teve uma época que estava fazendo, e continua, acho que, fazendo projetos, né, de documentais de interesse deles. O nosso Chorão tem coprodução da MTV, tem um recurso da MTV nele. Então, a gente, primeiro, a gente levanta a Biblioteca Nacional, registra essa ideia na Biblioteca Nacional. Eu quero ter os direitos sobre aquilo, sobre as pessoas que estão ali envolvidas. Eu preciso disso. Eu faço questão de ter. Hoje já nem precisa, mas eu ainda sou, sei lá, velha guarda, não sei. E de alguma forma, de alguma certa experiência... Engraçado, né? Só contar uma anedota aqui. Tem um amigo que ele é finalizador. E ele estava lá na finalizadora, uma grande finalizadora de São Paulo, e aí estava um diretor dando um chilique lá, porque, enfim, não estava atendendo ele, estava precisando entregar um filme publicitário e tudo mais. E aí ele, que era o dono, foi lá na máquina, chegou na Pablo, lá, sei lá, máquina de finalização, e foi lá e... É isso que você quer? Tipo, fez o design, sei lá, animação necessária. Poxa, tudo isso por 30 segundos? O diretor falou. Aí ele falou, não,
são 25 anos de história, né? Tem uma coisa que me falou, não são 30 segundos, são 25 anos para saber fazer isso. É, nesse sentido, a gente consegue entender tudo que é necessário para fazer um documentário. A gente precisa, obviamente, né, de uma grande pesquisa, e, como eu te disse, duas pesquisas, uma pesquisa literária, jornalística, e outra de imagem. São duas equipes diferentes, que elas cobram por semana. Então, a gente faz um cálculo já, enfim, por esse trabalho. Faz um cálculo do trabalho do diretor, da decupagem, do editor. Esse editor tem que ter um trabalho muito grande. Faz um cálculo muito grande de HDs e teras, porque a gente começa a receber imagens e ter, enfim, informações. Faz um cálculo de precisa ter alguma animação, então tem lá orçado. A gente vai avaliar, antes avalia se é uma animação que é uma animação que é para valer, ou se é só uma mexida nas imagens, uma transposição, pegando a foto, ou brincar com essas imagens. Tem dois tipos de animação. Se o caminho já é animação de início, tem que chamar o animador, a gente orça com eles. A gente precisa todo o trabalho de finalização. No caso, eu recebi 700 fitas mini-DVs do filho, do Chorão. Eu preciso transcodificar, ainda essa palavra, né, esse material. Eu preciso transformar esse material em digital. Eu preciso dar um tratamento de imagem. Então, assim, eu já consigo ver esse Excel, dependendo do caminho para que for. É engraçado, né? Eu vejo esse Excel mexendo já imaginariamente. E óbvio que a gente põe no papel. E aí, orçando ele, do caminho que seguirmos, eu aprovo na lei de incentivo e vamos atrás. A gente teve muito problema, assim, muito problema. A gente passou por dificuldades para captar recursos para o Chorão, né? Eu fui em várias empresas conversar, empresas até que ele representava, sei lá. Aí ele morreu de cocaína, né? Não, eu não quero a minha imagem associada a ele. Então a gente passa, né? Enfim, então a gente vai conseguindo conquistar os fornecedores e conseguindo negociar. A gente teve recursos do Fundo Setorial do Audiovisual e teve recursos da MTV, e a gente conseguiu fechar 80% do orçamento, e eu baixei 20% do orçamento geral. A gente vai fazendo milagres, assim. Então, vai seguir. Isso já com o roteiro, a ideia, a abordagem apresentada para essas empresas, né, para o Fundo Setorial, para poder ser financiado. Isso já... o roteiro, quando você fala roteiro, é engraçado. Argumento. Eu acho que é mais importante falar argumento. Primeiro tem uma logline, sempre é fundamental, assim, o que é? Pau! História sobre pumba. Uma sinopse, um argumento. O roteiro, ele é uma decupagem de muitas coisas dentro. Então, eu acho que é muito importante, em vez de falar de roteiro, falar de estrutura, falar de referências, falar da temática, falar de narrativas, falar de recursos. Então, pode ser uma coisa de duas páginas. Os recursos utilizados serão audiovisuais, serão sonoros, serão de imagem, serão de animação. Então, funciona muito mais do que um roteiro, porque esse roteiro, ninguém diz. Quem diz que aquele cara vai falar justamente isso que você quer? Né? Então, eu acho que é muito mais importante a gente entender. Esse meu documentário vai ser como o documentário... Óbvio, eu odeio usar referências também, mas ajuda. Quando usar referência. Então, qual é a estrutura? Como vai ser o tratamento sonoro, como vai ser o tratamento artístico, como vai ser o tratamento visual. É um pouco mais, duas páginas já. Opa, entendi. Você quer fazer um documentário sobre o Chorão, onde você vai usar imagem de arquivo, vai ter entrevistas, vai ter a música dele bombando e a gente vai chegar num grande finale. Entendi. Tipo, sei lá, do Titãs? Entendi, tá bom. Sei lá, eu acho que é muito mais eficaz.
isso numa venda. A gente tem que ser muito cheiro de documentário antes de começar. Nunca vi funcionar. Porque sempre muda na edição. E muda no seu entendimento. Porque a gente se envolve com muitos projetos. E quando eu me envolvo mesmo. E aí a gente vai se envolvendo e vai entendendo aquilo. Peraí, não. Então a gente tem que falar com aquele cara. Então a gente tem que voltar e falar com ele. Tem que voltar. Não, temos que voltar para aquela pessoa e perguntar de novo. Peraí, você falou que não lembrava, mas aqui me disseram que nem o Rui Castro comentou da Elza Soares. Ela foi e aí ela se abriu com ele completamente. Então, assim, o nosso objetivo é extrair tudo da Elza Soares. Esse é o nosso roteiro. Vamos voltar nisso, porque assim, tem um pré, né, e o durante as filmagens. Então, como que esse produtor ele age? Assim? Eu lembro que são dois comentários de pessoas distintas. Assim. Uma época que eu estava em Tiradentes, no Festival de Tiradentes, um produtor que eu estava conversando na época, ele falou assim: ah, você sabe que o filme não é da direção, é da produção, né? É, quem ganha o prêmio é a produtora, é a produção. Né? E eu também tenho um outro comentário assim, na minha trajetória assim, do cinema, é que se falta uma tesoura na produção, tá lá para você... dá para perceber no filme que faltou essa tesoura. Então, tipo assim, toda a responsabilidade... tá na produção. Se o filme ficar ruim, a culpa é da produção. E se o filme ficar muito bom, é a culpa da produção também. Então, eu queria que você falasse mais desse processo durante também. Aí, a gente tá falando de vaidades. Não, eu acho que é impressionante, assim, eu com meu sócio, Hugo Prata, a gente tem um lema que é que somos médicos. Primeiro a gente faz um trabalho em equipe. Se o motorista faltar, né, assim, todo mundo é importante. A gente respeita cada peça do tabuleiro. E se o erro é mortal, o paciente morre. Então é fundamental. Claro, o produtor, assim, você fala produção, a gente tem vários níveis de produção: produtor, produtor executivo, diretor de produção, assistente de produção, produtor de objetos, produtor de figurino, produtores. Eu acho que, na minha opinião, quem manda, no caso do documentário que estamos agora falando, é o diretor. É o diretor e o diretor, e vamos seguir esse diretor. E vamos dar toda a possibilidade para que esse diretor tenha todas enfim, nos convencendo de que é necessário, vamos até lá atrás disso. Eu acho que não, acho que os louros sempre são para o diretor, a produção nunca é lembrada. Por isso que eu trouxe essa provocação, porque foram duas frases muito marcantes, assim. E aí eu trouxe para você poder falar mesmo dessa trajetória. Não, podemos. Não, é que a gente tem no Brasil, e aí pensando, né? Cada mercado, cada país tem o seu. Eu gosto muito do modelo francês, até de financiamento, de como funciona, até a lei do audiovisual e a Ancine é muito baseado no modelo francês. Mas nos Estados Unidos, quem manda é o produtor. É o produtor. O produtor, assim, aliás, o diretor filma e vai embora para sua casa, que eu vou montar com o editor aqui. É completamente diferente. Só no Brasil, o diretor estreante do seu primeiro filme tem o corte final do filme. Isso só no Brasil. Ou outros países, enfim. Eu acho que cada vez mais a gente está encontrando, na verdade, e aí a gente está falando de documentários, mas a gente pode falar para cinema e séries de TV, showrunners ou produtor executivo no Brasil é o cara que executa. Executivo e producer nos Estados Unidos é o cara da inteligência, que sabe unir o que é o produtor e o que é o artístico. Então, cada vez mais a gente tem esses papéis sendo
sendo atribuídos e uma contribuição maior, assim, uma colaboração maior. Acho que desde 2012, que teve a nova lei, que obriga né, a TV a cabo a ter conteúdo nacional, a gente vem um crescimento de gestores, autores, roteiristas, até atores, né, de tudo, porque tudo era um star system da Globo, enfim, ou da Record. Agora a gente tem um mercado independente tão potente, a gente tem o Netflix funcionando e vindo e chamando pessoas tão importantes, assim. Tem uma amiga que eu gosto muito, que é a Camila Grock, que é uma produtora, acabou de ser puxada lá para o Netflix. Eu falei, putz, já perdemos ela para o mercado, mas ela está lá dentro. Que bom. A Amazon, Apple, Disney, as coisas estão acontecendo e o Brasil está sendo... O Brasil ontem, eu tava concorrendo ao Emmy com o filme, com a série Elis, segunda-feira, e o Brasil ganhou com os Gulani e o Daniel Rezende o prêmio de série. Ficamos muito felizes. Então a gente vem num crescimento, assim, de uma gestão que não é mais o produtor, o diretor, ou aquela birrinha de dinheiro versus artístico. A gente vem numa contribuição colaborativa, artística e realizável. Muito importante, assim, acho que é fundamental. Vou aproveitar esse gancho, que a Ana Onofre fez uma pergunta. Quando decidir optar por uma série documental e não longa, é uma questão puramente orçamentária? Não. Depende, não é orçamentária. Aliás, a gente cada vez menos tem mercado para longa documentário. Quando decidir, na verdade, assim, eu acabei de fazer uma série documental, né, que eu te mostrei, Museu Céu Aberto, que é uma série que mostra inhotins do mundo, né? É uma série de 8 episódios de museus, parques, que são museus a céu aberto. Eles cabem episódios. Ou a Netflix fez uma série de documentários de assassinatos brasileiros, assim, ou de, enfim. Então era Rostoffing ou os Cravinhos ou não sei o quê. Cada episódio era uma coisa. Depende da pergunta, do que ela está me perguntando. Se é possível você fazer uma série, eu sou a favor de você fazer uma série, mas ela ser temática em cada um deles. Desculpa te interromper o seu raciocínio, mas por que que você apontou aqui o longa documental, ele não está sendo muito interessante no momento? Por que a escolha para a série? A gente está passando por uma pandemia, né, nesse momento, e o cinema está cada vez mais restrito nesse momento. Óbvio que eu sou a favor do longa-metragem documentário, e ele tem que existir, e vamos continuar fortes. Hoje, dia 25 de novembro, se eu pensar em alguma coisa, até o nosso cinema, até ter vacina, até tudo voltar ao normal, eu acho que a série é muito mais aceita por canais de TV, Netflix, plataformas. Porque é o mesmo trabalho para ela. E a gente está mais... A gente está assistindo coisas mais curtas, assim, na TV. Não sou contra, imagina eu ser contra fazer um longa-metragem. Neste dia, 25 de novembro, às 8h20 da noite, acho que é importante a gente conseguir achar soluções para que a nossa mensagem seja recebida. E os cinemas estão fechados. Alguns abertos, em algumas partes do país, em alguns países, outros não. Ao mesmo tempo que a nossa lei de incentivo obriga, se você usar lei de incentivo, ou você faz uma série, ou você é obrigado a lançar em sala de cinema. Não existe você lançar no Netflix ou em qualquer plataforma. Você tem que pensar ela também para lei de incentivo. E os canais de TV estão preferindo fazer séries de meia hora, de 26 minutos, 24, 22, dependendo da grade, comerciais, que aí mantém você, o mesmo esforço que ele vai fazer para divulgar uma hora e meia de um dia,
ele faz para divulgar uma semana inteira de programação, olha que maravilha. Então, é só um pensamento, mas isso, daqui a um mês, eu já estou mudando de ideia, tá, Ana? Então, é importante, né, tá percebendo mesmo como que tá o atual, né, como que tá no mercado, assim, o que estão aceitando. Fundamental, a gente tá antenado, é engraçado, eu pago ainda e assino, eu já tenho muitos amigos que nem mais assino TV a cabo, eu assino todos que eu assisto pra ver o que tá acontecendo. E aí você tem, por exemplo, a MTV, que era um canal de música, mudou para comportamento e agora tá reality. Já, você vai vendo as transformações, né? Você tem programa de auditório, você tem, os canais vão também se adequando e mudando. A HBO, que historicamente era um canal que fazia, foi um dos pioneiros de fazer séries do Brasil, ficção, ficou agora, nos últimos 3 anos, fazendo séries documentais. Agora está voltando com séries ficcionais. Então também a gente... tudo que a gente conseguir explorar das nossas obras, por que fazer um longa, por que não fazer uma série? Às vezes um longa pode dar uma série. É a mesma pergunta. Entender, assim, para quem, assim, óbvio, eu adoro uma redação com tema. Se eu sei que o canal quer alguma coisa, para mim é muito mais fácil. Nossa, a XN quer canal, quer coisa policial? Puta, que bom. Me ajuda a pensar e não perder tanto tempo, que a gente sofre perdendo, criando, né? Ou desenvolvendo, né? Ou pensando em projetos. E então, olha, depende do primeiro, então, assim. Atemporalmente, esquecendo a pandemia, depende do tipo de... Ana, depende do tipo de projeto. Se é um projeto que cada episódio é um conto, como de assassinatos e tudo mais, vai para a série. Se é um longa-metragem, todo mundo gosta de um longa-metragem. Tem festivais do mundo inteiro para isso, tem fundos para isso. Tem os canais de TV passam. Tem o Now para ser assistido, você tem, tudo tem mercado, tudo tem mercado. Vou aproveitar, ela também fez um outro comentário, e depois eu faço comentário do Franco também, que eu pulei ele. A Ana Onofre, estou assistindo o caso Gabriel Fernandes da Netflix agora, e infelizmente estou achando que está sendo arrastado demais. 6 episódios de 1 hora com muita repetição e apelo emocional ao extremo. Esse é o comentário da Ana, ela te agradeceu, respondido a ela. E o comentário do Franco, quando você estava falando, quando ele fez a pergunta sobre o filme Commission, ele falou que está com a intenção de implantar aqui em Juiz de Fora um filme Commission. Acho fundamental, porque você atrai... primeiro, assim, né, quem tem filme commission também atrai, assim, a gente tem o Fundo Setorial Audiovisual, que tem arranjos regionais, você se coloca à disposição do mercado, que o mercado precisa filmar, e se você der facilidades para um produtor para filmar, o produtor, lógico, que vai falar, ô, diretor, vamos filmar lá que é melhor. O Uruguai tem uma puta filme commission, e a gente filma muito lá. Imagina, não vai filmar de hoje fora, não é lá para o Uruguai. Claro, tem que falar de arquitetura, tem que falar de personagens, tem que entender as condições, tem que dar uma estrutura, né? Mas eu sou super a favor, tem que ter. Falar em coprodução, Fábio, como que é fazer uma coprodução? Olha, depende. Coprodutores normalmente são investidores ou... Bom, é fundamental. Ninguém, não dá para carregar o piano sozinho, gente. Estamos aqui, nós, aqui na batalha. Vamos chamar, vamos ter esses coprodutores, vamos sim. Quanto mais coprodutores, melhor. Por favor. Eu não vejo nada de mal em ter coprodutores. Claro que se forem internacionais,
às vezes a gente tem acordos bilaterais com países que obrigam que 30% da equipe seja do país, ou que o ator principal, então a gente tem que falar, ser bilíngue. Tem questões que aí também envolvem a produção e a gente entender. Mas se estamos conseguindo organizar e para realizar a obra, a gente se adequa a essas questões que são acordos bilaterais. É, mas coproduções são fundamentais. É, aliás, só conseguimos fazer com isso. Entendi. A MTV foi incrível. A MTV investiu dinheiro e falou, vai embora. Eu que não entreguei o filme ainda por causa da pandemia, mas senão... E esse prazo, agora você falando também, isso é uma coisa importante, assim, esses prazos de entrega, assim, porque já passou pela pré, pela produção, tem a pós-produção, né, que a produção, o produtor está acompanhando também, né, porque tem esses prazos, tem esse dinheiro investido para realizar, e até o momento de você entregar o produto, né. Fala mais um pouquinho sobre isso. Olha, na verdade, o que a gente tem hoje real, é que a Ancine, após a liberação do recurso, te dá 24 meses para você produzir. Fechado isso, eu tenho que prestar contas. Óbvio que eu posso pedir uma prorrogação extraordinária, alguma forma, alguma coisa nesse sentido. Mas eu trabalho, então, dentro da minha equipe, com 18 meses para a gente conseguir terminar. Na verdade, assim, eu trabalho muito o desenvolvimento e a preparação com pouca equipe, mas com muita informação, para quando a equipe mesmo entrar, ela ser o mais objetiva possível, porque ela é a parte mais cara de filmagem, de câmera, de todo mundo. Então, essa primeira etapa de pesquisa, pesquisadores, decupagem, a gente começa aqui num trabalho com pouca gente, mas fundamental para que quando essa equipe grande chegar, eu seja o mais objetivo possível para gastar o menos possível. E aí a gente parte para uma edição, que na verdade é pago por semana, é um pagamento, o editor tem, ele pago por semana. Em documentários, eu sempre tento recorrer a trilhas brancas, por exemplo, então ele tem um banco de trilhas brancas para trabalhar. E, óbvio, precisa uma música do Caetano, tudo mais, a gente vai negociando nesse período, mas chega um momento, por isso que eu falo, a gente não termina, a gente desiste, fala, parou! Chega! E a gente também tem um momento que a gente apresenta o filme para parceiros, para pessoas importantes, para pessoas que a gente respeita, confia, para que assistam, deem sua opinião, a gente acha isso bem fundamental. Entendi. Você tem sempre comentado sobre a questão do Excel, né? Esse orçamento, como que você elabora esse orçamento? A gente consegue encontrar algo que tem lá mais ou menos uma base, você vê essa base a partir disso, a partir do seu filme, como que é? Como que é elaborar esse orçamento? Nossa, a gente já teve, né, tantos... A gente tem Movie Magic, a gente tem vários programas, né, que são, nos ajudam, um schedule a trabalhar. Mas no Brasil, eu tenho dentro da minha empresa um sistema chamado Profilme, que ele interliga o financeiro com a produção, com a liberação do recurso. E, ao mesmo tempo, eu trabalhei junto com o pessoal do Profilme numa versão que traduz o orçamento da Ancine. E a Ancine trabalha por desenvolvimento, preparação, pré-produção, produção, pós-produção, administração, taxa de administração, impostos e tal. Tem um sistema ali. Então, hoje, eu na verdade, acompanho, ainda mais sendo da diretoria do CIESP, acompanho uma tabela. Na verdade, existe uma tabela hoje para a publicidade, para o conteúdo, a gente envolve as pessoas. E a gente tenta sempre estar antenado nos valores que estão acontecendo no mercado e planejar esse orçamento dentro do que está sendo planejado no mercado e dentro da necessidade do processo. Então, muitas vezes, sei lá, antigamente a produtora, a pesquisadora cobrava 2 mil por mês.
Então eu planejei 6 semanas. Mas agora ela cobra 3. Então caiu para 4 semanas. Enfim, e aí a gente tenta ir negociando. Sabendo que ela agora já cobra 3, eu já planejo 6 semanas, 18. Agora ela está cobrando 5. Então ela vai, sabe assim? Então a gente vai sempre se atualizando também, mas também sempre do que capta. A gente muitas vezes não capta todo o recurso. A gente sempre tenta trazer e envolver as pessoas no projeto. Assim, o diretor e o editor nunca ganham, e o produtor nunca ganham o que deveriam ganhar, se fosse para... Às vezes, é engraçado, às vezes o diretor de fotografia, nada contra o diretor de fotografia, são queridos amigos, às vezes ajudantes, às vezes, né, sei lá, ganham mais do que a gente, porque eles trabalham por dia, recebem aquela tabela do dia, e a gente que trabalha nesse período todo, não, a gente acaba fazendo um... Não tem como não se dedicar e não fazer isso acontecer, enfim... Para os iniciantes, ou seja, não existe glamour que entregam para vocês. Produzir cinema é de muito esforço, muito batalha, que gera muito encontro. É muito trabalho, muita dedicação e muito foco. É muito. Ao mesmo tempo, ganhamos com o Chorão o melhor documentário da Mostra, e foi muito bonito estar lá na frente do palco com a Renata Almeida e tudo mais, todo mundo aplaudindo e a gente... Fernando Meirelles ali, todo mundo. Muito legal. Nessa hora, nessa noite, foi brilhante, mas foram 4 anos de muito trabalho, isso mesmo. O retorno é muito bom mesmo, quando vem. Ah, não sei, a gente tem que estar fazendo muitas coisas e produzindo muitas coisas, né? E a gente quer contar histórias. Algumas histórias pegam, outras não. Não sei, eu fiquei, eu maratonei agora Gambito da Rainha. Gente, que série espetacular, meu Deus do céu. Como eles acertaram. Como eu gostaria de acertar assim, como todo mundo gostaria de acertar assim, né? Tão bom, vale a pena assistir. Você falou que tem que trabalhar muito, né? Às vezes, quantos projetos, assim, no ano, para você conseguir se sustentar? Porque, igual você falou, nem sempre... para aquela obra, aquela produção, a gente ganha o que deveria ganhar, né? Seria o mais justo possível, assim. Até por conta do financiamento. E, assim, a gente ama muito o que faz. Mas também tem que receber por isso, tem que se sustentar. Então, Isso. Como que é, assim, quantos trabalhos no ano você consegue, você recebe, você tem que... produzir, como que, para você, como que tem sido? Olha, tá rolando os pernilongos aqui, desculpa, viu? Não, a gente desenvolve muito, a gente tem que desenvolver muitos projetos e várias etapas de produção, então a Bravura já existe desde 2006, então a gente vem num processo de a gente está em fase de desenvolvimento, preparação, de produção. Produção não, agora com a pandemia, mas segurando essa produção. De finalização, de lançamento, de licenciamento de produtos. A gente também tem a venda. Então, a gente começa... a gente não pode parar, assim. Tem coisas que acontecem. A gente é chamado para fazer algo especial, muitas vezes. Eu digo... que de cada 10 projetos, 2 vão acontecendo, assim. Então, sempre tenho 10 projetos e 2 acontecendo ao mesmo tempo. Entendi. É um comentário da Ana Onofre aqui, eu até sorri. Adorei, Ana! A Ana falou assim: Fábio, como que envio meu currículo para ser sua estagiária? Manda meu e-mail aí, você que tem, né, Karina? Fica à vontade. Pode deixar. Ana, você mora em Juiz de Fora? Vai ser difícil. É, não, se bem que hoje tudo home office, né? Então... Sim. Eu mando para a Ana, pode deixar. Ana me lembra. tá rolando aqui até um papo... entre o Franco e a Ana, porque a Ana, ela... ela acabou de entrar na Concult aqui de Fora, que
ajuda a planejar, né, as questões culturais, principalmente do audiovisual, que a Ana tá. Olha aí, ó. E o Franco, ele já falou que tem essa intenção, né, de criar a... Perdi aqui. E aí já estão trocando figurinha aqui na sua live. Olha, foi ótima sua live. Para criar conexões, né? Porque o cinema é isso, né? E é por tanto isso, a câmera da câmera quanto a câmera. Por detrás da câmera, principalmente. Criar essas conexões, assim. A gente cria muitas... Tem muito afeto, muito puxão, né? Querendo arrancar os cabelos. Mas a gente conhece muita gente que tá na batalha. É isso mesmo. Fazendo cinema no Brasil. É isso mesmo, é isso mesmo. E, Fábio, tem uma coisa, assim, que a gente falou sobre vários pontos. E, assim, para quem tá iniciando... Qual é a sugestão, o que fazer, o que procurar, correr atrás, ser cara de pau mesmo, pedir um emprego em alguma produtora, ou fazer por si só, criar a sua? Você tem sugestões para a galera iniciante? É engraçado, né? Você está falando de iniciante, a gente tem vários níveis, né? A gente tem desde roteiristas, que hoje precisa o mercado demais, desde diretores documentaristas ou diretores de ficção, desde produtores ou futuros produtores, né? Então, são vários caminhos que podem ser seguidos aí. Eu lembro que eu comecei... Eu era muito tímido, e aí eu fui fazer teatro no colégio. No primeiro colegial. E tinha um teatro lá, e eu fui fazer, e eu lembro que a gente fez... A gente fez uma peça, que era do Oscar Panisa, uma peça super polêmica, assim, foi uma peça de 1800. E no segundo ano, e a gente fez o Alto da Barca do Inferno, que era uma peça que caía na FUVEST. E óbvio que eu percebi que eu era um péssimo ator. Mas eu via que tinha gente de talento, porque a banda da escola que fazia trilha, a menina que hoje é artista plástica fazia o cenário... A iluminadora, que hoje uma puta iluminadora de prêmio Shell fazia iluminação. Foi engraçado, saiu uma turma muito boa dali. E eu falava, gente, e eu, minha mãe, eu comecei a trabalhar cedo, eu era alto, eu tenho 1,92m. E aí eu era alto, enfim, eu comecei a trabalhar super cedo. E eu sentia falta de alguma coisa ali. E aí, quando a gente começou a fazer a Alta da Barca do Inferno, eu fui vender para outras escolas a peça. E deu foi um maior sucesso, porque caía na FUVEST. E a partir daí, no ano seguinte, a gente fez uma outra peça que caía também na FUVEST. Até isso nos ajudava a ter um Habib's ali para comer à noite, quando fazia a peça depois da escola e tudo mais. E daí eu falei, cara, tem tanta gente com tanto talento, na minha, né, assim, na minha opinião, eu quero fazer que isso aconteça. Então, daí eu comecei, eu estudei as leis de incentivo sozinho, entrei no site na época do Ministério da Cultura, coloquei um projeto na Lei Rouanet lá do projeto, e ganhamos, olha só, foi no Sérgio, a gente foi apresentar uma peça, a gente fez Molière no Sérgio Cardoso, aqui em São Paulo, na Rui Barbosa, foi muito legal. Daí eu fui, e aí começou, foi engraçado, vai um falando pro outro, olha, ele entende da lei. Lembro que era uma época que se ganhava dinheiro para fazer projetos para lei de incentivo. Eu nem cobrava, eu achava legal fazer. E achava besta, achava simples, não sei. Enfim, como começa? Começa estar atento às coisas que estão acontecendo. Tem estágios, puta, a gente tem distribuidoras, tem canais de TV, tem produtoras. Eu comecei fazendo... percebendo que eu tinha amigos talentosos e construindo aquilo. E daí eu percebi que a indústria estava no cinema. Eu não sabia tocar nenhum instrumento musical, então uma música não seria. Eu já sabia que eu era um péssimo ator, então não ia fazer artes cênicas. As artes plásticas eu ia brigar com o mundo, não era a minha intenção. Então fui para o cinema. Na verdade, eu acabei indo para a administração. Eu passei em cinema... Mas eu fui para a administração porque eu fiquei com medo, assim, porque cinema, você se formava meio diretor, e eu já sabia que não era artista. E aí foi unindo as peças, a gente vai fazendo coisas, se envolvendo, tem que se envolver com as coisas.
As coisas estão aí, ó. Tá tudo aí. Tem grupos de trabalho para melhorar. Tá vendo? A Ana já se juntou com outro para fazer a Film Commission. E aí, fazendo isso, já me liga, que eu já linko aqui com a SPCIN de São Paulo. Você construindo, você constrói. As coisas se ligam. Não sei, mas também tem. Eu acho fundamental para qualquer pessoa que quer ser produtor, ir para uma distribuidora, ir para um canal de TV. Você está no caso, já olhou o lado de lá. Ir para o lado de cá é muito mais fácil. Pular daqui para lá é mais difícil. Não sei, tem milhões de coisas. Não, eu sou documentarista, eu sou diretor, eu sou roteirista, eu sou produtor. Tem que produzir, tem que se meter aí. E mercado em São Paulo. Estamos num momento de pandemia, está difícil, mas não falta. Mas falando nisso, para ser produtor, o que precisa mesmo? O que você vai enfrentar? Ai, engraçado, eu entro no site da Cindicine, do Cindicine, a Sônia, a querida Sônia, linda. Ela está lá assim, diretor de arte, cara que profissional, diretor de fotografia, profissional, maquinista, profissional, produtor, tem um risquinho, é um hífen. Falei, gente, não pode. Olha, o produtor, o que é produtor ou produtor executivo, enfim, eu acho que é a pessoa que vai... vai organizar essa bagunça aí, essa bagunça boa, vai unir, tem que ter autoridade, tem que ter conhecimento, tem que se antecipar às soluções, aos problemas, tem que ser a pessoa, eu sou virginiano, tá, então vou me cobrar muito aqui, então tem que ser a pessoa que as pessoas vão falar, cara, e agora? Mesmo que seja não sei, tem que ser um não sei com convicção. É um cara que vai saber olhar o projeto e tem que, assim, eu lembro que eu fiz uma pós-graduação na GV, e na GV eu lembro que eu tive uma aula com, era uma masterclass com o cara do Cinemark, e aí tinha e foi engraçado, quando ele foi dar aula, tinha um amigo dormindo, e daí ele falou, acorda aí, mas eu sou produtor, não tem nada a ver com exibidor, não me interessa. Falou, não. Se você quer trabalhar nesse mercado, você tem que conhecer o mercado como um todo. Então, é a pessoa que tem que conhecer o mercado como um todo e tem que bater nas portas e de uma forma objetiva e inteligente também. Não pode ser... Tem que olhar, saber as alternativas. Imagina, nós temos quantos canais de TV... Nós temos quantas distribuidoras brasileiras, quantas distribuidoras estrangeiras, quantas plataformas de streaming estão chegando, da Netflix, Amazon, Disney Plus, agora tem a Pluto, tem a Globoplay. Você tem que saber. Eu lembro de estar num pitching, né? E aí o cara apresentando um projeto de culinária para um canal. Que era para National Geographic, não fazia o menor sentido. Fez perder o tempo de todo mundo, fez tudo errado. Não, os canais, se você explorar, você tem o site do Real2C, é um site muito legal que mostra quem são todos os players, qual é o perfil de cada canal. Se eu tenho um filme policial, vou apresentar para a XN. Se eu tenho um documentário, vou apresentar para a Globo News, vou apresentar para a TV Futura, vou apresentar para a TV Cultura, vou apresentar para Netflix, Amazon. As informações estão aí, assim. Então, é um cara que tem que estar situado. O documentarista, o artista, tem que estar focado na arte. Nós temos que estar focados nessa visão do mundo aberta, que tá aí, a informação é dar um Google. Se eu der um Google aqui, eu te dou qualquer informação que você quiser. E a gente precisa estar antenado com isso e estar estudando o tempo inteiro. O tempo inteiro está estudando, o tempo inteiro. Eu lembro que eu fiz um curso de roteiro, vários cursos de roteiro. Eu lembro que, na verdade, foi engraçado. Eu tinha feito A Pedra do Reino, uma série para Globo,
E eu lembro que a gente fez uma reunião com o Tureta, que era da Cartoon Network. E ele é brasileiro, morava em Los Angeles, e ele era a voz da Cartoon Network, assim. Olá, amiguinhos, voltamos já? Era a voz dele. E a gente estava mostrando os estúdios lá da produtora, estava na Leopoldina mostrando os estúdios e tudo mais. E aí a gente perguntou o que é ser produtor. E aí a gente, produtor, é, porque hoje é tudo manequim, não sei o quê, produtor, outro não sei o quê, ator, modelo, produtor, todo mundo é produtor. E você, Tureta, o que é ser produtor? Ser produtor, enfim, por exemplo, eu como produtor estou atrás de um novo Bob Esponja. Aí, puta, aquilo me incomodou, aquela resposta dele, fica mandando, mostrando, entramos na van para ir almoçar, falei, Tureta, Bob Esponja é da Nickelodeon, você é Cartoon Network, por que você falou isso? Pois é, para mim veio o projeto do Bob Esponja, achei uma merda e mandei embora. Por isso que eu tô atrás de um novo. Para mim, um bom produtor é aquele que sabe entender e ler um bom projeto, que sabe identificar o potencial dele e ir atrás daquilo. Ai, obrigado. É isso mesmo. Essa história é muito boa. Muito boa. Deixa eu fazer outra pergunta. O Franco Groia, ele pediu para te perguntar, né? Como está a representação da Abrave no país e em Minas Gerais? Minas, não sei, mas Brave, né? Brave, que era antiga que é a Associação Brasileira de TV, né? Enfim, a antiga ABT. Oxe! Mauro Garcia, diretor. Está indo muito bem, a gente é muito bem representado por eles. A Brave é fundamental. Hoje nós temos três, aliás, as entidades se uniram muito com esse governo que temos. A gente está muito unido. Eu faço parte do CIESP, tem a Brave, tem a Cicave, mas você tem o Cono, você tem agora a UPEX, que é a União dos Produtores Executivos. As entidades estão trabalhando firmemente, assim, como nunca. E como nunca fomos tão unidos. Isso está sendo muito... Há males que vêm para bem, né? Enfim. Sim. Eu não sei como está em Minas, desculpa. Mas a Brave aqui em São Paulo... Bom, só entrar lá no site da Brave. Que era a antiga ABPI TV, né? A Brave. Eles são muito atuantes. Eu admiro muito o Mauro Garcia, que é o presidente, mas principalmente o Márcio Yatsuda, que é um japonês. Toda reunião com a Ancine, a gente põe ele. E ele é muito calmo, ele é impressionante. Ele e o Léo Ed são figuras fundamentais na nossa briga política hoje em dia, que é necessária. Sobre, voltando à questão do documentário, o que você gostaria de abordar mais, assim, pra gente? Algum ponto que é importante, fundamental também, que a gente não se esqueça, e como fazer? Boa pergunta. Eu fico em busca disso todo dia, o dia inteiro, tá? Eu acho que, na verdade, todo tema tem que ter um subtema. O que eu quero contar e através... Por que que eu vou contar isso através dessa pessoa? Óbvio que tem personalidades que são... Transcendem, sei lá. Vamos falar sobre Rita Lee? Uau, só um documentário sobre a Rita Lee seria fantástico. Mas era uma mulher feminista, precursora, independente, caralho, mulher foda. Meu próximo longa-metragem é sobre Ângela Diniz. E Ângela Diniz, Pantera de Minas, ela foi morta pelo Doc Street com 3 tiros na cara e 1 na nuca. E ele foi absolvido por legítima defesa da honra. Na segunda instância, foi condenado a 15 anos de prisão. Na época, foi uma tremenda repercussão. Só essa história dá um tremendo documentário, assim, absurdo. A gente vai fazer uma ficção.
A gente vai falar, sim, de um amor que levou a essa morte, mas a partir desse momento não foi mais, foi proibido no país, ou enfim, né, foi revogado a legítima defesa da honra para feminicídio. E que pena que esse assunto está tão em voga ainda, né? Então, eu acho que a gente tem que estar de olho no que está acontecendo à nossa volta. Que seja através... É impressionante, eu fiquei muito... acho que foi a Ana que falou que chorou com a Amy uma semana. Eu chorei uma semana com da Nina Simone. Porque não existia, na época, o diagnóstico de bipolaridade que ela tinha. E como foi, né, tocante aquilo. Então, no fundo, a gente está falando de arte, está falando de uma mulher que foi transgressora, que foi independente, e por ser assim, sofreu tudo que sofreu, e ainda ela tinha aquela bipolaridade, né? Eu acho que temos que buscar... Eu acho que a gente tem que buscar através de elementos que são atrativos ao público, como personalidades, como eu falei, Rita Lee, o Chorão, o Ângela Diniz, o Nina Simone, o Amy, contar também o que é necessário contar. A gente vive hoje... Antigamente a gente tinha uma curadoria da Globo na vida, né? A gente assistia o Fantástico e era o Jornal Nacional. Hoje a vida está muito mais aberta, os grupos do WhatsApp e tudo mais. Então, a gente buscar, através de algum tema importante, ou de uma personalidade, ou de um acontecimento... eu adoro, por exemplo, adoro os documentários do George Moore, que ele fala, né, tiros em Columbine e tudo mais. Ele pegou aquele momento... aconteceu aquele acidente, né, aquele homicídio naquela escola, e ele faz um discurso sobre o armamento, né, no final das contas. Eu acho que a gente tem que pegar a Marielle e fazer um discurso sobre contra o feminicídio, enfim, eu acho que a gente precisa buscar, para ter apelo, acho, não é fundamental, não é necessário, tá? Mas todo dia está acontecendo um George Floyd, acontecendo um Bastos, acontecendo alguma coisa que nos fazem nos chamar para denunciar isso que está acontecendo. Então, quanto mais popular for o personagem, mais a mensagem subentendida a gente consegue chegar. Não sei, acho que é um pouco por aí. Não sei se eu respondi a pergunta. Não, eu acho ótimo, porque a edição do mês passado a gente teve a Adélia Sampaio, né? E ela trouxe o filme dela, Amor Maldito, que tem tudo isso que você falou, assim, foi baseado em um fato real de uma lésbica com os embates na justiça, e ela foi julgada o tempo todo pela condição de amor dela, pela orientação dela. Então, assim, um personagem que traz um apelo que se torna tão atual, infelizmente, porque ainda assim existem os preconceitos em relação a essas questões, os tabus em relação a essas questões, e como você contar essa história, como transformar para o público, né, aquele que vai assistir, que seja de alguma forma capturado por aquilo, né, e que permita que você pense sobre isso. E isso no cinema, para mim, também é muito incrível, né, essa questão do produzir, assim, através de algumas angústias que geram esses encontros, mesmo não esses encontros que estão por... encontros afetivos, né. Pode ser assim dizer. Deixa eu fazer uma correção. Eu te falei George Moore, mas é Michael Moore, tá? O documentarista. Sim. Fábio, a gente está chegando para o final. Eu adoraria ficar perguntando muito mais coisas para você, e vou depois daqui. Mas eu gostaria já, assim, de ter agradecido o seu sim. Não, de você estar
aqui compartilhando as suas vivências. É, a gente sabe que dessa trajetória que você tem, de 20 anos, né? Novo, hein? De 20 anos, você tem muitas vivências e muitas formas de contribuir, compartilhar. Eu vejo o quanto que você é aberto mesmo, igual a gente brincou aqui, a Ana mandou, mas não é uma brincadeira, mas é verdade, né? Mas de poder gerar essas aproximações mesmo de... Acho que sim, acho que é fundamental. Sim, e de... Fugiu a palavra, mas é... De criar junto, acho que tá por aí, né? Que legal. Você tem mais uma coisa para falar para a gente? Você gostaria de falar? Ai, não desistam, não desistam, não desistam. Falta só 2 anos para esse governo. Estou brincando. Não, vamos lá. Não, acho que a gente tem que se unir realmente. Acho que a gente tem que trocar, conversar, tá aberto. Chame mais vezes, estou aberto, sim. A gente pegou um recorte somente. Tem tanta coisa, eu achei legal a pergunta do Franco, falando da Brave, ou querendo fazer essa Film Commission, conte comigo também. É, eu faço parte do CIESP, da diretoria do CIESP, a gente fica buscando cada vez mais a gente fortaleça os nossos, né, mercados e a nossa produção, né? É, e quanto mais entidades e mais gente interessada, a gente constrói mais. É impressionante, né? Precisamos de muitos para fazer algo bom e de um só para destruir tudo. Então vamos nós muitos nos unir e bora realizar. É possível realizar. A gente tem muitas dificuldades, mas pensem... muita dedicação. É, a gente tem que estudar muito, ler muito, pesquisar muito. Se é esse o tema, vai atrás e faz. O que vai acontecer? Eu não... É óbvio. Assim, vamos... A gente faz acontecer. Faz acontecer, vamos lá. É, um comentário aqui do Franco. É, a live foi muito boa. Parabéns ao Fábio pelo trabalho que vem realizando e ao Cinemã pela possibilidade do encontro e pela troca de experiências e informações. Nós que somos gratos, Franco. Muito obrigada por obrigado, ter... Franco. Obrigado. Estou à disposição. A Carmen Matos, muito bom, parabéns. Ana Onofre, Karine e Fábio, adorei o papo. Que bom. Eu quero agradecer a todos vocês que ficaram com a gente aqui nesses 2 horas. Foi um grande prazer também para nós, assim. Não tenho dúvidas. Eu gostei demais que vocês participaram aqui. Está vindo mais comentários. Bacana, Fábio. Vamos precisar, sim, de toda a ajuda possível. O Franco que falou. A Ana falou que foi um grande prazer. E o Darlan Lula, parabéns. Live maravilhosa. O Fábio é uma excelente pessoa e grande profissional. Parabéns a todos vocês pelo evento. Grata, Darlan. Grata, Franco. Obrigado, grata, Carmen. E todos os outros que não participaram do chat, mas que estiveram aqui, estão aqui até o final. Que legal, que legal. Muito obrigada mais uma vez, Fábio. De verdade. Obrigado a você, Karina, pelo convite. Obrigado ao Cinemã. Estou aqui à disposição. Obrigada. Então é isso, pessoal. Compartilhe essa live com outras pessoas. Fiquem de olho nas próximas programações do Cinemã. Sigam a Umã no Instagram. Por lá a gente também sempre lança algumas novidades, algumas informações do próprio projeto do Cinemã. E outras informações também do museu. Então, fiquem atentos. Sigam aqui no YouTube também, que é sempre dá aquela informaçãozinha. Ó, tem novidade na área. Obrigado a todo mundo, gente. Boa noite. Boa noite, obrigado. Tô aqui. Obrigado, Karina. Obrigado, Leandro. Obrigado, Marcos. Boa noite. Boa noite.